Yeah.
Ali, ó. Aqui é o carinho. Você tira o saco dele. Ah. Eliminado, perdeu de valor. Perderam? Perderam 1-0. Perderam, tá tudo. Quer aparecer no vídeo? Se tiver, acho que dá pra ver. Olha lá vocês, ó. É nóis, moleque. Tamo junto, hein? Bom final de semana pra vocês. Valeu, é nóis. Perdemos de 1-0. E tamo fora do campeonato. Já era, né? Tirinho curto. 3 jogos, perdemos 2, já era. Então deixa o like, se inscreve e é nóis, tchau.